E esse vídeo aqui eu tô fazendo pra quê? Pra trazer pra vocês o salário atualizado de um policial civil aí do estado de São Paulo, tanto nível superior quanto a gente vai falar um pouquinho sobre nível médio também. Então a pergunta é, Pizão, e aí, quando eu entrar na Polícia Civil, qual é o salário que eu vou entrar ganhando, quais os descontos, atualizadíssimo praticamente com a folha desse mês ou do mês passado, para trazer para você essa informação que eu acho que é de grande valia e vai servir de motivação. Será que muita motivação? Vai depender aí. Antes de eu começar o vídeo, então, já vou pedir para você a gentileza de já clicar aqui abaixo e dar aquela curtida no vídeo, aquele comentário, força e honra. Você nos ajuda e a gente ajuda produzindo cada vez mais vídeos e mais legais para você. Galera, vamos lá. Quais os principais cargos da Polícia Civil? Quais os cargos que mais, assim, costumam ter concursos abertos? O cargo de investigador e de escrivão. Então a gente vai começar por eles, depois a gente vai diminuir um pouco ali, a gente vai conseguir chegar ali na proximidade do nível médio. Obviamente que o salário vai variar conforme cada pessoa. Por quê? Vocês vão entender por quê. Eu vou explicar para vocês depois aqui, e vocês vão entender. Vamos lá então, vamos para a prática. Então tá aqui, né? Olha só. Tá, obviamente, eu não vou mostrar a folha olerite aqui, porque pode dar problema isso aí, tá bom? Mas olha só, vamos lá. Luiz, quanto que tá o salário hoje aí para nível superior, tá? Investigador e escrivão, por exemplo. Galera, a gente tem aí, na média, 2.246,40. Ô Luiz, mas peraí. Mas eu ouvi dizer que entra ganhando 5. Como assim? É só 2 mil? Calma, jovem, calma. O policial civil do Estado de São Paulo, ele recebe uma coisa chamada RETEP. O que é RETEP? Regime Especial de Trabalho Policial. E por que que ele recebe o RETEP? Que é 100%. Então o RETEP aqui, ó, a gente tem que explicar para vocês que ele é 100% do salário base. O RETEP, Regime Especial de Trabalho Policial, é recebido por todos os cargos da Polícia Civil, devido ao fato de plantões noturnos, chamamento a qualquer hora, ambiente de periculosidade, sabe? Muitas vezes tem que morar longe de casa, escalas às vezes um pouco mais extensivas, né, do que o emprego comum. Então, por esses motivos, o policial ele recebe aí 100% a mais. Então, os 5 mil que você está vendo, ele já é com RETEP, é o salário mais RETEP mais os benefícios. Lembrando que o policial civil do Estado de São Paulo, ele não recebe periculosidade. Por que que não recebe periculosidade? Porque ele já tem o RETEP. O que ele recebe é a insalubridade. Vamos voltar aqui no cálculo para vocês entenderem, então. Então, o policial civil ele vai receber a insalubridade. Quase que eu erro aqui na maneira de falar. Luiz, a insalubridade está dando em torno de quanto? Ó, a insalubridade está dando em torno de 785,67. Ó, já deu um salário aí de mais 5 mil bruto, né? O auxílio transporte, que eu acho aqui bem abaixo do que deveria, em torno de R$96 para mais, assim, ou para menos, sei lá. Mas isso aqui teria que ser avaliado, né, cara? Deveria ser maior, bem maior. Principalmente para os policiais que moram a longas distâncias, etc e tal. Então isso aqui deveria ser conforme o local, até... Ué, isso aqui é um negócio legal, que daria para fazer um barulho. E exigir do governador. Governador, o auxílio de transporte deveria ser conforme a região que o policial trabalha longe da casa dele. Falam que o policial pode, né? Se não me engano, eu teria, não sei, uma diretriz falando da viatura, do policial poder ir embora e voltar com a viatura. Tem realmente isso aí. Mas o fato é que nem não tem viatura para todo mundo, né? Então... Não é todo policial que consegue ter uma viatura para ir e voltar, tá? Não é todo policial. Então, assim, muitas vezes o policial tem que ir ou de ônibus ou de condução própria. Então, esse valor de auxílio de transporte aqui precisava ser revisto urgente. Principalmente isso aqui deveria ter um ajuste conforme cada pessoa, tá? Não deveria ser uma coisa padrão, né, para todas as pessoas. Vamos continuando aqui. Então, tem bastante coisa para a gente ver. Alimentação. A alimentação melhorou bastante. Já foi ruim, péssimo. E hoje em dia a alimentação tá vindo aí em torno de R$828. O que dá um salário bruto aí, ó, de 6.202. 6 mil bruto, né? Ah, Luiz, mas você sabe que tem uns descontos, né? Claro, vamos lá os descontos então. Olha só, policial tem imposto de renda? Tem, vamos colocar negativo aqui, porque vai descontar 684. Aliás, tem que descontar. Ah, não, já tá descontando, eu nem precisava colocar o menos aqui, eu fui... mané de colocar aqui, ó. Então, mas ele é negativo aqui, tá? A gente pode até pôr ele vermelhinho aqui, porque ele é negativo, tá descontando, tá? Então vai descontar imposto de renda. O que que é o IANSP, galera? O IANSP é um instituto
Instituto de Assistência Médica ao Servidor Público, ao policial civil. É uma espécie de convênio que todos os policiais têm e que eles podem indicar, né, os seus familiares, assim, os seus dependentes, codependentes, para fazerem parte do IANSP. Diferentemente do convênio das empresas, o IANSP é possível que o policial coloque a mamãe e o papai dele como dependentes do IANSP. E aí ele paga o IANSP por pessoa. Ele paga o dele, se não me engano, é uma taxinha um pouco mais barata, e depois ele paga dos demais. Aliás, acho que é a mesma taxa, né? Tô falando assim, mas... E aí ele paga para os demais. Como é que funciona isso aí? Vamos lá. Quanto que paga de IANSP aí, tá? Aí tem um hospital do servidor lá em São Paulo, enfim. Ó, ele tá, se não me engano, tá 110 o IANSP por pessoa. Então aqui, cara, se a gente for analisar, se o cara tiver três... Ó, o cara tem a mulher, ele, a mulher e o filho, dá 330, sacou? Mas aí vamos colocar só ele, vai. Ele não colocou ninguém, ele quer que o pessoal dane-se a saúde dos familiares dele, tá? Tá um pouco se lascando. Obviamente que não é isso, né, pessoal? Vamos lá. E aí também tem a contribuição previdenciária que tem que... Cara, isso aqui também é um bagulho complicado, né? 788, na média aqui. Então, assim, pô, ele vai receber, assim, em torno de quase 5 mil reais líquido. Isso aqui, um cargo de nível superior. A gente tem cargo de nível médio, tá batendo aí na casa dos 2 mil, que também vai dar 4 mil e uns quebrados aí para nível médio, tá? Tô dando um exemplo aqui de nível médio aí. Beleza? Então a gente tem aqui, ó, então a gente tem um bruto aí de 6.202 e aí um líquido aí de quase 5 mil reais por um cargo de nível superior. E se for pro cargo de nível médio, aí, meu amigo, dá em torno de 4 mil reais líquido. Lembrando que todas as carreiras da Polícia Civil tem arma, tem distintivo, tem funcional, tem algema, tem colete. Não há hoje uma distinção quanto a isso. Antigamente tinha um cargo na Polícia Civil, isso é até legal, uma curiosidade. Eu vou até fazer um quadro sem curiosidades da Polícia Civil do Estado de São Paulo. Tinha um cargo que era o assistente, se não me engano, era assistente administrativo, cara. Auxiliar administrativo, acho que é isso, da Polícia Civil. Que era uma modalidade de concurso também. Só que tem algumas diferenças aí, o cara não tinha porte de arma, não tinha distintivo, enfim, aí o pessoal ingressava na justiça para poder pedir uma equiparação enquanto a isso, enfim, tava um puta do rolo, mas você encontra em algumas delegacias ainda os assistentes, auxiliares administrativos, que trabalham tão quanto qualquer outro policial que tá ali, então fazem jus, obviamente, a receber todos os benefícios que a instituição possa oferecer, você concorda comigo? E aí, coloca aí, o que você achou do salário? É muito, é pouco? Lógico, com respeito, né, cara? E eu penso também muito assim, que Polícia Civil é vocação. A Polícia Civil, ela não vai bater na sua porta. Olha, venha trabalhar. Não. E, cara, é um processo árduo aí até a sua aprovação. Então, o que eu vou dizer pra você, assim, que literalmente, cara, não é uma parada que é fácil de entrar. Então, eu acho que o cara tem que vir vocacionado, obviamente, mas o salário precisa melhorar muito. Mas o que você achou? Você acha que dá pra, vamos supor, o cara que vem do Rio, por exemplo, dá pra vir em São Paulo aí com 5 mil reais líquidos? A gente pode até fazer, se vocês curtirem, comentarem muito o vídeo, um segundo vídeo fazendo uma equiparação do salário do policial com quanto é o custo médio de vida para um cara que vem de outro estado, por exemplo, para morar sozinho aqui no estado de São Paulo. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curte, comenta, compartilha. Tamo junto e até o próximo vídeo aí. Valeu!